Uau! Uau! E aí, tudo bem com vocês? O Davi surgiu com uma morena bem mais nova que a Mane e o pessoal já está chipando o casal. E ele disse que é só uma amiga, gente. O pessoal disse assim: Davi está com uma nova namorada, não é, pessoal? Ele ainda não se pronunciou e nem falou que ela é a namorada dele são apenas vizinhos. Vou mostrar para vocês aí, tá bom? Valeu. O novo relacionamento. A Vic não é bobo nem nada, gente. Já está em outra aí, dando festinha.